had trouble sleeping, so I stay up late at night in a room lit by the TV light. All I want is to get some shut-eye, but my thoughts are keeping me awake. I don't know what it is, but it's been like this ever since we kissed. I don't know what to do, 'cause I long for you every single night. It's been like this ever since we kissed. I try my best to keep my mind occupied so that I can focus on anything but you. 'Cause all I want is to get some shut-eye, but the thought of you is keeping me awake. I don't know what it is, but it's been like this ever since we kissed. I don't know what to do, 'cause I long for you every single night. I don't know what it is, but it's been like this ever since we kissed. I don't know what to do, 'cause I long for you every single night. It's been like this ever since we kissed. I don't know what it is, but it's been like this ever since we kissed. I don't know what to do, 'cause I long for you every single night. I don't know what it is, but it's been like this ever since we kissed. I don't know what to do, 'cause I long for you every single night. And it's been like this ever since we. Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, por aqui estamos bem, graças a Deus. Começando mais um dia aqui, mais um vídeo pra vocês. Já acendi aqui até o fogãozinho de lenha pra colocar feijão pra cozinhar, já tá ali cozinhando, já tá quase na hora de começar o almoço. Mais cedo passei gravando pra vocês um pouquinho na introdução, né? Já dei uma ajeitadinha aqui na casa, aspirei, passei um paninho, já era dia de fazer manutenção. Dani limpou aqui a cozinha, só um paninho também, e varreu as varandas ali fora pra mim, que nem precisou jogar água hoje, porque não tava assim muito suja, né? Dá pra aguentar até amanhã. E tô aqui começando mais um vídeo pra vocês, um vídeo do nosso dia, da nossa rotina. Daqui a pouco vou começar a fazer almoço, já tá quase na hora de começar. E espero que vocês gostem de nos acompanhar aqui pra mais um vídeo, tá? Obrigada, muito obrigada aí pela interação nos últimos vídeos, principalmente no vídeo lá das festas juninas, né, que vocês interagiram muito, que eu não dei conta nem de responder todos os comentários. Muita gente falando que amou as receitinhas, né, que vai com certeza reproduzir na casa de vocês. Eu fiquei muito feliz com a interação de cada um, tá bom, gente? Obrigada
De verdade. Gabi também já retornou para Salvador. Tem muita gente nova chegando aqui e às vezes não sabe da nossa história, né? No último vídeo mesmo eu vi algumas pessoas comentando sobre ela, que nunca tinha visto ela aqui nos vídeos. Acho que é seguidor novo, né? É que já tem, gente, acho que 2 anos, né? Vai fazer 2 anos que ela tá estudando lá na capital, né? Em Salvador. Ela faz faculdade por lá. Daí ela aparece aqui só nas férias. Aí agora ela veio passar o final de semana com a gente, né? As festas juninas, só que ela já retornou na segunda-feira, porque as férias dela de fato começam em julho, né? Então ela vai vir lá pro dia 20 de julho ainda. Aí, logo, se Deus quiser, ela tá aqui de novo. E toda vez que vai, fica aquele vazio, aquela saudade, né? Mas vai passar rapidinho, um mês passa rápido e logo ela tá aqui com a gente de novo. Ontem eu nem gravei vídeo, ontem a gente tava aqui arrumando as coisas para ela poder viajar, né? Fiz mais bolo para ela poder levar. Tirei verdura, arrumei um monte de coisinha, só que tava assim tão corrido que eu nem gravei igual das outras vezes, né? Que vocês gostam de ver eu fazendo as coisinhas pra ela. Mas não vai faltar a oportunidade da gente mostrar, né? Gente, eu tô sentada na beira do fogão, pensa como tá quente aqui. Coloquei fogo nesse instante mesmo, a marralenha tá tão sequinha que rapidinho o fogo pega e vira aquele calorzão aqui na beira do fogo. Mais cedo, mas eu fazendo muito frio, sabe? Mas depois o solzinho veio e agora já tá assim mais calorzinho lá fora. Olha aí. Tudo organizado por aqui, só precisou mesmo de passar um paninho no chão e passar um paninho ali nas bancadas. Lá pra dentro também tá tudo organizadinho, só aspirei e passei um paninho também. Voltei e fechei que tava ventando e virou uma poeira doida aqui dentro, né? E aqui fora, gente, deixa eu mostrar pra vocês o dia, como que tá lindo hoje. Amanheceu frio, mas logo mais já veio um solzinho pra aquecer, né? E olha aí, eu amo dias assim, com esse solzinho, então tá muito quente, né? Parece que fica mais alegre, ainda mais nesses dias muito frio. Ó, aí aqui fora a Dani passou só uma vassoura, varreu tudo aqui, tirou aquela poeira que fica, né? Aí amanhã também já é dia de jogar água. Então agora, gente, vou mostrar pra vocês o que a gente vai fazer de almoço. Hoje eu tirei aqui, lembra da linguiça caseira que eu fiz com vocês naquele dia do vídeo que eu tava arrumando, né, as carnes de porco? Aí hoje eu tirei uma aqui, ó, pra gente poder fazer. Aí eu tô aqui pensando se eu faço ela assada, se eu faço ela frita. Vou até colocar aqui as panelas pra já ir aquecendo em cima do fogão de lenha. Calma, deixa eu dar início aqui nas comidas. Esse feijão aqui eu deixei de molho ontem à noite, então ele vai demorar tipo 20 a 30 minutos só pra cozinhar, né? Aí, enquanto isso já vai esquentando a água. Gente, da hora que eu tô caçando a tampa da minha chaleira e eu não tô achando. Eu acho que deve ter guardado lá no guarda-roupa, misturado nas outras vasilhas, né? Tem as meninas que guardou. Eu tô aqui procurando, não tô achando, depois eu acho. Tô pensando em fazer uma couve. Aí eu vou lá, gente, que eu vou pegar também a alface, era pra ter pegado mais cedo, né? Só que aí eu, envolvida ali mexendo com a casa, eu não peguei. Aí eu vou pegar aqui pra poder fazer uma couvinha refogada. Eu amo, tipo assim, couve com carne de porco, abóbora, que eu acho que eu vou até pegar uma abóbora também, fazer uma abóbora também. São coisas que eu acho que combinam, sabe? Com carne de porco. Tem quiabo também, ó. Pegar um quiabinho, abobrinha que tem que ser... Aqui nós amamos abóbora com quiabo, né? Tem gente que fala que não gosta, né? Tem que ser quiabo com quiabo e abóbora só. Mas aqui a gente gosta demais de abóbora com quiabo. Os tomatinhos maduros aqui também, ó, bom de pegar. Agora eu vou ver se eu acho ali abóbora, vou pegar também cebola pra poder... Olha o tamanho dessa cabeça de cebola, gente. Olha aqui, deve estar dando umas 300 gramas. Vou levar só essa. Brócolis não vai ter hoje não, porque ontem tirei pra Gabi levar. Então, tem só novinho, ó. Não tá nem bom de pegar ainda. As abóboras aqui dentro do pomar, gente, só que... O que acontece? Muito seco, né? Muito seco o tempo. A gente molha, mas não tá bonita, ó. Deu uma abóbora pequenininha. Muito pequenininha mesmo, tá? Aquela abóbora grandona, não. Tá saindo a abóbora novinha ainda também, ó. Pequenininha. Tá saindo flores. Tem uma maiorzinha ali. Ainda é um milagre, sabe? Elas estão conseguindo ainda por conta desse sol quente. Mas, ó. Ó uma aqui. Acho que essa aqui já dá pra fazer já. Começando a querer ficar amarela já, ó. Deve estar bem chegada. Eu gosto de abóbora mais chegada, sabe? Mais pra madura mesmo. Tem andu aqui, gente. Mas eu acho que não tá dando uma cozinhada ainda, não. Porque eu tirei semana passada, ó. Mas já tem andu aqui. Gente, eu acho que eu vou tirar esse alho poró
Vou tirar ele todo. Às vezes quando eu gravo aqui, mostrando, tirando todo o pé, as pessoas falam, Lia, corta que ele brota. Mas é porque tem muito pé aqui, aí, tipo assim, tá muito junto, sabe? Aí se você não der espaço, os outros não crescem. Aí eu vou tirar... Aí vocês verem que tamanho que tá esse alho poró. Tá muito grande, que eu não vou nem... Vou até pôr o celular que eu não vou aguentar nem tirar com a mão só. Quase fui buscar um enxadão pra arrancar, gente. Chegou a dar um estralo na minha coluna. Olha o tamanho que tá esse alho poró. Que grandão. E as folhas? E aqui eu utilizo tudo. Utilizo as folhas, o caule dele, a batata dele na raiz. Eu amo isso aqui, viu, gente? Olha aqui, gente. Coentro. Tô tendo agora. Outro canteirinho aqui já pequeno, querendo já florescer. Por isso que eu falo assim que ultimamente tô preferindo mais salsa do que coentro. Porque coentro assim, você planta, rapidinho ele cresce, né? Já vira flor. A salsa não, vocês aqui já tem uns 3 meses que eu plantei aqui esse canteiro de salsa. E sempre só vou tirando aqui dos lados e vai só saindo broto, né? Ela não cresce que nem um coentro. Aqui tem uma alface americana também já rodando, ó. Acho que daqui mais uns 8 dias dá bom pra colher. Eu gosto de colher ela quando ela cria aquela bola no meio, sabe? Fica parecendo um repolho. Aí eu vou tirar da crespa aqui mesmo. Eu tô querendo finalizar esse canteirinho aqui pra plantar mais sementes. Tem esse aqui que eu ainda não mexi também, ó. Tá lindo, lindo. Olha que bênção. Vou pegar um maracujá. Acho que uns 2 ou 3 que eu vi ali caído. Eles estão amadurecendo e estão caindo, sabe? Dos pés. Eu esqueci, foi de dar uns pra Gabi levar. Ela levou de tudo um pouquinho, mas nem lembrou de levar o maracujá. Também nem dá pra levar de tudo, né? Que fica muito pesado. Olha aí. Achei 2 hoje. Aí eu vou pegar aqui. Deixa eu ver se já tem beterraba aqui. Bom de pegar, porque essa daqui é novinha e eu ainda não tô pegando dela. A cenoura. Falei pra vocês que ela não deu aquela cenoura muito grande. Mas tá dando pro uso, né? Ó, deu assim, ó, média. Já tá quase na hora de tirar tudo pra limpar o espaço também, sabe? Pra plantar de novo. Aí logo vou estar fazendo isso também. Olha aí. E aqui é a beterraba, ó. Tá começando agora a criar as cabeças. Não tá muito grande, que ela é nova. Eu já plantei de novo ali também, já nasceu. Ó, tá vendo? Tá pequeno ainda. E olha aí nossa colheita de hoje, gente. Alface, coentro, salsinha, cebolinha, alho poró gigante, couve, cenoura, beterraba, maracujá, tomate, abóbora, quiabo e cebola. Vê se tem coisa mais linda, gente. Eu sou apaixonada pelas minhas colheitas, viu? Eu amo demais, assim, ver o resultado, né? Que a gente plantou, cuidou. E agora colher, assim, e preparar as comidinhas. Nossa, bom demais. At me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you. Only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. You, we were like fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on.
Já lavei, gente, piquei aqui as coisas que eu vou fazer para o almoço, ó. Piquei abóbora com quiabo, couve. Aqui eu tenho alho poró, piquei um pouco do caule, das folhas e piquei cenoura também, que esse aqui eu vou colocar no arroz. Piquei aqui a cebola pra gente poder fazer a abóbora e a farofinha de couve, né? Já coloquei até a gordura ali pra esquentar. Resolvi, vou fazer a linguiça frita mesmo. Parece que fica com aquele sabor mais de linguiça caipira, né? Aí aqui eu coloquei as panelas pra poder esquentar, fazer arroz. Ali vou fazer a abóbora. O feijão já tá quase cozido. E eu vou começar aqui, que já tá dando quase meio-dia, gente. Vou começar logo colocando a linguiça pra fritar. So now we have to try to move on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I understand right now how to make it through, but I get over you, and it's not like I'm gonna hate you. Eu coloquei bastante gordura e deixei a gordura esquentar bem, que aí ela já entra fritando, né? E não fica aquela, assim, encharcada. Acredito eu. Vou fazer o tempero do arroz e da abóbora aqui já também. Eu fiz esse tempero essa semana, ó. Picolinho, cebola. Aí já coloquei sal nele. O problema do tempero com sal, gente, é que ele fica esquivando, né? Ó, caindo na capa. Aí não é legal. Aí pra abóbora eu coloco alho com sal. Aí coloquei cebola, vou colocar um pouquinho de coentro moído. Um pouquinho de páprica picante. O tempero já tem sal, né? Então não vou nem acrescentar o sal lá. Vou refogar primeiro aqui o alho poró com a cenoura, que ele dá uma refogada antes de refogar o arroz. Don't wanna sleep tonight at all. Just wanna watch them stars fall. But you don't wanna try to make up dreams just to be seen. I wanna lay here beside you, all quiet. Fire breath and open sky. Fazer aqui, gente, a farofinha de couve. Aí aqui eu vou colocar uns torresminhos
Daquele dia que eu fiz a banha, sabe? Os terreiros eu guardo pra fazer farofinha de couve, fazer farofa de cenoura, temperar feijão pra fazer farofa. Fica muito bom, né? Vou acrescentar só um pouquinho de gordura, porque tá bem sequinho os torreiros. Vou acrescentar um pouquinho de tempero. O feijão já cozinhou, agora só falta temperar também. Aí vou acrescentar cebola. It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell her goodbye. It's not what we see, it's what we choose to be. We're beyond good, I've never been so ready. Fire breath and open sky. It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell worry goodbye. Oh, it's not what we see, it's what we choose to be. Fire breath and open sky. It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell worry goodbye. It's not what we see, it's what we choose to be. Don't wanna sleep tonight at all, just wanna watch them stars fall with you. Don't wanna try to make up dreams just to be seen. I wanna lay here beside you, oh quiet. Fire breath and open sky. It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell her goodbye. Oh, it's not what we see, it's what we choose to be. Sunflowers, high grass and bare feet. Each second is a treat. I keep my balance next to you. It's true, nowadays there's nothing I wouldn't do for you. Fire breath and open sky. It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell worry goodbye. It's not what we see, it's what we choose to be. We're beyond good, I've never been so ready. Fire breath and open sky. It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell worry goodbye. E tá pronto nosso almocinho de hoje, gente. Finalizar aqui com um cheirinho verde, que é abóbora. Olha que abóbora bonita, gente. É uma delícia essa abóbora aqui do quintal. Aí tem feijãozinho de hoje também.
tirei ali da trem pra não secar o caldinho tudo, ó. Mas olha que feijão bonito. Caldinho grosso. Aqui, ó, o arroz com alho poró e cenoura. Dani fez uma saladinha aqui de alface, tomate, pepino, beterraba, cenoura, cebola. Eu só reguei mesmo um pouquinho de azeite. Aqui, ó, as linguiças fritinha. Aí, gente, tinha sobrado, eu tinha congelado um pouco daquele pernil que eu assei no dia do São João, né? Eu só esquentei e coloquei aí do lado também, ó. Ficou muito gostoso, muito suculento aquele pernil. E aqui, farofinha de couve com torresmo, ó. Hoje eu coloquei um pouquinho da farofa pronta aí, que eu comprei e sobrou. Mas geralmente eu faço com farinha branca e fica gostosa também, né? E aí, Dani também fez um suquinho de maracujá pra nós, que eu coloquei aqui, gente, só pra poder tirar a foto de capa. Já tô tirando daí, viu? Sempre vocês questionam quando aparece. Vocês perguntam se não fica quente. Mas eu coloco rapidinho só pra tirar a foto mesmo. E ficou assim nosso almoço de hoje. Bora almoçar com a gente? Gente, agora já são as 4h30 da tarde. Meu esposo tá trabalhando ali em cima. Ele tá tirando lenha, sabe? Pra cozinhar. Aí ele tava lá juntando. E eu fui lá um pouquinho levar uma água pra ele. Agora já tô chegando aqui. Vou colocar agora a horta pra molhar as plantas também. A parte que tá mais seca da horta, aparentemente é essa daqui, porque aqui não tem um sombrite, ó. Mas assim, é mais seca por cima, tá vendo? Quando você cava assim, ó, lá no fundo tá úmido, mas mesmo assim eu vou molhar. Aqui é a cenoura que eu plantei, ó, que tá nascendo. Aí Dani foi lá abrir pra mim. Te abriu. Aqui, gente, eu tô deixando assim uns 20 minutos só, porque como o tempo tá mais frio, né? Não tá secando tanto. Aí na cebola... Ô, Dani, não precisa abrir da cebola não, viu? Só as de baixo. Aí depois eu vou pegar a mangueira pra molhar esse açafrão aqui. E a cebola eu não tô molhando, não. Eu vou molhar... Porque se eu abrir aqui pra molhar a cenoura, vai ficar molhando a cebola. Eu quero deixar sem molhar essa cebola pelo menos 5 dias, sabe? Pra ver se ela amadurece mais rápido. Abri ali, ó, pra molhar aqui os pés de banana da terra também. Aí eu tava comentando no vídeo sobre a banana da terra. E teve várias seguidoras que falaram, Lia, pode ficar tranquila, que a banana da terra demora mesmo. Tem vezes que demora até mais de um ano pra produzir. E tal, né? Só sei que cresceu, mas não foi o cacho. Mas vamos ter paciência que logo ela produz, né? Descer a qualidade dela mesmo, que demora muito. E o açafrão também, dizem que quando ele tá assim perto de amadurecer, não é bom ficar molhando muito não. Mas aqui eu vou demorar um pouco ainda, né, pra poder arrancar. Eu tô molhando todo dia. Molhei a horta, gente. Agora eu vou colocar as plantas aqui pra... Colocar não, né? As plantas tem que molhar mesmo, porque aqui é na mangueira que a gente molha. Aí eu vou abrir também aqui, ó, a água dos pés de coco. É tudo aqui no registro, ó. E aqui das plantas. Dona tá ali comendo coco. Essa semana nós catamos coquinho ali. Ela tá comendo. Tá ela e Pete ali comendo coco. Acho que foi no vídeo passado, uma seguidora. Oi, Pete. Oi, Dani. Dá um zoom aqui. Comendo coquinho aí, Dani. A seguidora falou assim, Lia, você não mostrou o Pete mais, ele ainda tá vivo. É porque assim, geralmente ele aparecia mais nos vídeos de caminhada, né? E esses dias, eu não tô caminhando, gente. Tá amanhecendo frio demais aqui. Tava me dando mais dor assim no corpo, sabe? Levantar muito cedo e caminhar. E eu parei. Já tem uns 15 dias que eu não caminhei mais. Falei, a hora que o tempo esquentar, aí eu volto a caminhar de novo. Mas por enquanto não tô caminhando não, viu? E às vezes o Pete aparecia mais na hora da caminhada, né? Ele tá aí, tá velhinho, mas tá forte ainda, sabe? Come bem também. Graças a Deus. Tá fortinho ainda. Eu vou molhar aqui, gente. Daqui a pouquinho eu tenho que liberar vídeo pra vocês. E hoje é o dia da fogueira da minha avó. Minha avó, ela faz a fogueira de São Pedro, né? Porque ela é viúva. E hoje é o dia da fogueirinha dela. Todo ano ela faz a fogueira e faz também reza um terço, sabe? Aí à noite a gente vai pra lá. Daqui a pouco tem que me arrumar aqui pra ir. Eu sei que vocês estão sempre tendo notícia da minha avó através do vídeo da minha tia, gente. E o canal da minha tia é Anísia Carvalho, tá bom? Se vocês sentirem dúvida de eu encontrar, eu deixo o link aqui no comentário pra vocês, viu? Vão lá também, assistir o vídeo dela. Demora às vezes postar vídeo, mas ela tá sempre postando, viu? Conteúdo pra vocês também. Vive longe da sua gaiola, e que sai todo dia voando.
chavão voando indo embora. Meu bem não. Meu bem não deve ter Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Vem, Espírito Santo. Vem, Espírito Santo, vem. Vem iluminar. Vem, Espírito Santo, vem. Vem iluminar A nossa vida, vem. iluminar Nossas famílias, vem. iluminar. Rogai por nós, Mãe do Salvador, rogai por nós, Mãe da Igreja, rogai por nós. terra, mar e céu, e nos escolheu. Quando Adão pecou por esposa de Deus, Deus a escolheu desde muito antes, em seu tabernáculo, morada de Deus. daquela senhora que nasceu o sol e mais claro que aurora, mais claro que aurora, também sou meu santo, que de Jesus Cristo alcançais instante, de Deus do amor, dois participativos do mesmo Senhor. Nenhuma família merece em qualquer de repente. Que nenhuma família termine por falta de amor. Que o casal seja um para o outro de corpo e de mente. E que nada no mundo separe um casal sonhador. Que nenhuma família se abrigue debaixo da ponte. Que ninguém interfira no lar e na vida dos dois. Que ninguém os obriga a viver sem nenhum horizonte. Que visível ao ontem no hoje em função de um depois. Todo mundo! Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue Os ombros da graça de um pai, que a mulher seja um céu de ternura, aconchego e calor, e que os filhos conheçam a força que brota do amor. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Da missa, veja mim, meu bom Jesus. Muito bem. É isso aí. Agora agradeço a todos vocês que vieram rezar conosco, agradecer a todos vocês que vieram rezar conosco, minhas meninas aí. Como diz as meninas lá dentro da cozinha, todos os anos a casa tem vez que tá mais cheia, né? Mas só que Graças a dessa Deus. vez superou. vem pessoa, tá cheia a casa e pessoas diferentes. Glória a Né? Deus. Olha, Zefa tá aqui mais nós, Telvina tá aqui mais nós. Mamãe. Leonel tem vez que ele vem.
Eu também tá aqui, né? E Deus. Põe mais Paulo, ali tem uma ali que tá aqui, ó. A primeira vez tá aqui, já tá vivo, né? Então é só agradecer vocês mesmos por rezar conosco. Os meninos depois vai continuar campanha pra nós, vai animar, né? E ó, tem quentão, tem canjica, tem caldo. É fartura, meu povo, é fartura. Quem quiser, depois vai entrar lá dentro para participar. Tá bom? Então é isso. Então, o Senhor esteja conosco. Ele está no meio. Deus nos abençoe do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, ficamos na paz que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Oi, gente, boa noite. Pessoal, tô aqui na casa da minha avó. A gente estava aqui em clima de oração. Hoje ela costuma fazer aqui a fogueirinha de São Pedro, né? E a gente estava aqui fazendo as orações. Vocês viram minha avó cantando, a gente rezou o texto, a gente cantou o ofício. Uma noite linda, que a casa tá cheia. Até minha mãe veio hoje, gente, aqui pra gente festejar, né? Ela já tem um costume, a tradição de fazer essa festa desde que meu avô faleceu, né? Ela faz a fogueirinha de São Pedro. Muito barulho, porque tem muita gente, mas ó, vou mostrar pra vocês aqui. Minha tia tá aqui, minha avó acabou de entrar lá pra dentro. Olha, minha mãe veio hoje também. Olha ali, mãe. Mãe, olha aqui. Olha aí, gente, até minha mãe apareceu aqui hoje pra comemorar com minha avó aqui, né, mãe? Boa noite, tudo bem? Tá toda agasalhadinha, ela que tá com uma gripe, né? Meio gripadinha, mas eu tô melhor. Graças a Deus. Sempre vocês falam, Lia, você nunca grava sua mãe na casa da sua avó. É porque não dá certo, gente. Quando ela vem, não dá certo eu vir junto também pra gravar. Mas ela sempre vem por aqui. Vou mostrar ali fora, ó. Fogueirinha ali queimando, tem bastante gente aqui pra fora, os parentados, minhas tias, tia Ana. Tia Ana. Oi! Tudo bem? Cláudio, meu irmão, olha aqui, ó. Oi, Lia, tudo bem? Graças a Deus. Muita gente ali se aquecendo ali em volta da fogueira. Olha lá. A noite hoje tá bem friozinha, deve estar fazendo uns 16 graus, 17 por aí agora. Vai dando pra de noite assim, vai esfriando, né? E é isso, gente. Aqui pra dentro a casa tá cheia também. Os violeiros tá aqui tocando. Acho que daqui a pouco ele vai tocar umas modinhas. Eu tenho vergonha de ficar assim gravando, não tem muita gente, que tem gente que não gosta de aparecer, né? Mas ó, tia Laura tá ali, minhas primas, Dani, tem mais algumas vizinhas também. Ó, Bela. Bela agora tá difícil comunicar com ela, viu? Ela tá dando atenção ali às pessoas que estão ali, mas tá uma belezura, viu? E por aqui, gente, como sempre, aquela fartura que minha tia faz. Cheia de coisa gostosa aqui. Vou mostrar pra vocês o que tem aqui, que nem eu não vi ainda, ó. Vamos abrir aqui. Por aqui ela fez, ó, aquele caldinho tradicional que ela faz sempre de mandioca, com frango desfiado, linguiça calabresa, bem apimentadinho, cheio de cheiro verde, né? Nossa, gente, esse caldinho aqui é tradição, viu? Tem que ter em todas as festas juninas por aqui. Tem canjica também, ó, cheia de amendoim torrado e moído, bem cremosa. Aqui é um quentãozinho que ela fez também aqui. Olha que delícia. E ali mais canjica. Ó, gente, minha avó tá aqui, vocês viram? Cantou o Bendito São José, cantou o ofício. Ela enxerga super bem pra ler o livrinho, né, Bé? Tava linda a senhora cantando. E a senhora tá boa? Tá boa. Graças a Deus, né? Tá boazinha. E é Rosa, a nora dela, ó, mãe de Kelly. Marquinha ali escondendo. Oi? Caiu ontem, não levantei, tem pé. Caiu de novo? Caiu ontem. Machucou? Machucou não, né? Ah, ela fala baixinho, gente. E o barulho ao redor, quase não dá pra vocês ouvir ela. Mas tá bem, não dá nem pra conversar muito com ela aqui hoje, que a casa tá cheia. Mas tá bom, vocês já viram ela, né? Não anda mais a cavalo, só compra carro importado. Eu conservo a minha tropa, com meu cavalo ensinado. Fazendeiro de moderno, só me chama de quadrado. Namorando a mesma moça, veja só o resultado. Já falou pra não perder discussão, como fazer uma aposta na corrida da paixão. Grampino corre no carro, você no seu alazão. Eu vou pra minha fazenda, me espero lá no portal. Qual doido chegar primeiro vai ganhar meu coração. Grampino entrou no carro, fechou as 4 janelas.
você não acredita, não obriga a acreditar. Mas existe outro mundo pra você, quero provar. Se um dia morrer primeiro e minha alma se salvar, vou fazer uma surpresa que você não vai gostar. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.